sou Matheus, nome que faz história. Obrigado aí aos diretores e chefes de equipe. O Ronaldo, o Bruno Tour. Tá me poder, a vocês que compõem. Na oportunidade também agradeço ao secretário de gabinete Adriano Didi. Estava cedo aqui. Secretário de administração. Arrancando o grito da galera, vai viajando, amigo, vamos ver. Vai tendo problemas na da morte. Vocês votaram e furou o pneu da moto dele? A posição e o Eliseu primeiro. Vai ser valente e ele vai fazer um pouco de pé ali, ó. Felicidade do piloto. Eu falo que às vezes a marca atrai o homem. O Diego é na ponta, tava mandando bem. Já vou convidar o filho. Olha a bandeira quadriculada, meu Eliseu. Diego Pi, deu um problema na máquina do meu continente. Ganha o carinho do público aí, o Eliseu Ferreira da máquina 5. Viaja bonito, amigo.